Okay, decrease me there. What? No, leave me alone. Leave me at. Put me down. Yes, I stay here. Caiu e morreu. É impossível. Vamos. Bora, moço! Compramos carros y camionetas viejas para... Você já usou oxigênio? Não, não fala disso não. Para que essas brincadeiras? Não gosto não. Esse negócio eu não conheço. Não sei da onde vem, não sei da onde. Se vê do mar, você vê do sul, se vê do oeste. É impressionante que, mesmo nesse estado mental, ainda consiga formar duas frases. Irmão desse aqui, ó. E esse aqui é irmão desse aqui, ó. Ó, tim, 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 na tua cara. É maluco, Everton? Não é assim, não! Vamos, bora, moço! Vamos. Bora almoçar, galera! Bora lá! Camarãozinho aí! Feijoada! Olha aí, a carninha de macaco frita aí, ó! Só o filé! Gente, coitadinho do macaco! Oi. Vai fazer, presta atenção, neném. Ela vai fazer cozinha de cheddar. Vai fazer, presta atenção, neném. Ela vai fazer. Então ele é? É.
O que aconteceu? Onde eu estou? Por que eu estou preso? Ixi, só de ouvir falar.